Jesus saindo do Getsemane, foi para o monte orar, e também os seus discípulos o seguiram. Quando chegaram àquele lugar, Jesus disse orar, para que nunca entreis em tentação. Foi assim que Deus o Pai do céu ouviu o seu clamor, e o seu Espírito sobre o Filho manifestou. Foi então neste momento que de nós ali lembrou, gotas de sangue por nossas culpas ele suou. E apareceu do céu um anjo que o confortava. Em agonia, intensamente ele orava mais, e o seu suor tornou-se em grandes gotas de sangue. Do meigo rosto sangue corria até o chão. Foi assim que Deus o Pai do céu ouviu o seu clamor, e o seu Espírito sobre o Filho manifestou. Foi então neste momento que de nós ali lembrou, gotas de sangue por nossas culpas ele suou. E afastou-se de seus discípulos certa distância, e de joelhos clamava ao Pai, dizendo assim: Pai, se queres, passa de mim este cálice, todavia não se faça a minha vontade, mas a tua. Foi assim que Deus o Pai do céu ouviu o seu clamor, e o seu Espírito sobre o Filho manifestou. Foi então neste momento que de nós ali lembrou, gotas de sangue por nossas culpas ele suou.